É o Cristo Consolador, presente no capítulo 6 do Evangelho segundo o Espiritismo. Capítulo esse que tem uma importância fundamental nos nossos dias. Encontra-se ali, antes do capítulo 6, Bem-aventurados os aflitos. E após esse capítulo 6, bem-aventurados os pobres de espíritos. Nesse capítulo, nós teremos como subitens o jugo leve, onde nós teremos uma belíssima passagem de Mateus, presente no capítulo 11, versículo de 28 a 30. O consolador prometido, onde nós teremos a passagem de João, no capítulo 14. Que vai dos versículos de 15 a 17 e versículo 26. E o último sub-item é a instrução dos espíritos que vem nos falar sobre o advento do Espírito da Verdade, ou o Espírito de Verdade, ou Espírito Verdade. Eu gostaria de iniciar primeiramente colocando para nossa reflexão dessa tarde a importância do Evangelho de Jesus. Evangelho esse do Divino Mestre que esteve entre nós há dois mil anos e que foi a única criatura que vivenciou plenamente tudo o que está depositado, afirmado no seu Evangelho. Ensinamentos esses, que apesar do tempo, são ensinamentos atemporais e cada vez são ensinamentos. Que condizem mais com a nossa realidade. Realidade essa que hoje vivenciamos num tempo de ansiedades, de inquietudes, de desesperanças. Realidade hoje que nos aflige. Realidade hoje que até certo ponto nos faz. Perder a esperança. E esse Evangelho de Jesus vem nos confortar as nossas almas, vem nos dar a força para que a nossa caminhada continue. Porque a essência desse Evangelho de Jesus ela tem como essência o quê? A nossa transformação moral. Isso é fácil de ser feito? Isso é fácil de ser conquistado? Não. Porque demanda esforço, demanda coragem, demanda abnegação e demanda entrega. E nós estamos plenamente aptos, nós estamos plenamente dispostos a carregar essa cruz que o Mestre carregou por nós. Nós temos essa coragem nós temos essa entrega. Então, é importante a gente a gente pensar que esse capítulo, ele vem sim falar dos sofrimentos. Vem falar sobre as misérias, as decepções, as dores físicas, as perdas dos seres amados. Isso se torna muito difícil, difícil porque nós temos o nosso olhar muito voltado para o mundo terreno nós temos o nosso olhar voltado pelo consumismo do materialismo porque nós não entendemos que a dor ela tem um poder de transformação muitas vezes nós aceitamos a dor do outro muitas vezes nós compreendemos a dor do outro mas quando essa dor ou esse sofrimento é em nós ou em nossa família, o que vem? Desespero. E muitas vezes o que? Revolta. E seríamos, então, os injustiçados dessa existência? Seríamos os únicos que não têm o porquê passar por esses sofrimentos? Por isso que Jesus. Veio e através do envio do Consolador prometido, ele vem nos ensinar a encontrar a consolação. A consolação através do que? Da fé na vida futura. Porque sinceramente confesso para vocês que, quando jovem, acreditava que a vida após a morte era extinta e me perguntava como vai ser tudo que eu fizer, tudo que eu conquistar. E esse, muitas vezes, somos nós que apegados ao egoísmo nos tornamos cada vez mais enraizados a esse materialismo. E a partir desse momento, lá no capítulo 2, Intitulado Meu Reino Não É Desse Mundo, Allan Kardec vai colocar lá no item 4 o ponto de vista. Se nós não mudarmos o nosso ponto de vista de um ponto de vista com os olhos da carne, que é o nosso habitual, com os olhos do mundo, nós não encontramos a disposição para enxergar Jesus como ele deve ser visto. Porque, quando nós elevamos o nosso olhar, quando nós enxergamos com os olhos da alma, a disposição nossa se modifica. O entendimento sobre as dores, sobre o sofrimento, eles se amenizam. Porque Jesus não passa mais a, a, a ser considerado um revolucionário, um galileu. Jesus é sim um ser crítico, um ser que transcende ao nosso entendimento. É um ser que já passou por todas as escalas evolutivas. É um ser perfeito. Quando ele carrega a sua cruz e é sacrificado, e naquele momento ele é imortalizado. E aquela cruz representa uma espada fincada. Então a cruz faz uma relação. A espada. E existe uma consideração importante, a relação entre o ângulo que essa cruz forma, entre o eixo horizontal e o eixo vertical. Forma-se um ângulo de 90 graus quando nós olhamos de, fronte, de, de frente para aquela cruz. E essa horizontalidade representa o que para nós? A instrução. A razão. E a verticalidade. E a parte vertical. É o sentimento. É a ascensão espiritual. É a elevação ao reino dos céus. E nós estamos mais na horizontalidade ou na verticalidade? Por isso que somos pássaros, onde essa horizontalidade essa verticalidade representa o nosso voo, as asas que nos levará ao caminho ao encontro do Pai. Mas esse nosso voo ele anda o que meio capenga, porque nós não temos o equilíbrio entre razão e entre sentimento. Nós não temos entrega. E isso é difícil? É. Mas como melhorar isso? Como modificar? Através do consolador prometido. Porque o consolador prometido nos traz a oportunidade de desvelar a nossa consciência, de rasgar os véus que nos impedem de enxergar mais além. Véus esses que ainda, salve algumas exceções, ainda cobrem o nosso olhar. Véus esse que, através da própria mensagem do mestre, primeiro amai-vos e depois instruí-vos. Qual é o nosso esforço para o estudo? Porque o estudo disponibilizado pelo Consolador Prometido, que é... A revelação do Espiritismo permite desvelar, rasgar esses véus que nos impedem de enxergar o verdadeiro propósito de nossa vida, que nos impedem de enxergar mais além desses véus. Só que existe uma condição que o Mestre nos impõe. Uma condição para que ele possa prestar essa assistência e que a gente encontre essa felicidade. É uma lei. E que lei é essa? A lei de amor e caridade. Agora uma reflexão. Nós estamos dispostos a abraçar e se entregar a essa lei de amor? A se entregar verdadeiramente. A essa lei de caridade, quando a gente fala miséria, a gente passa aí nos andares, nos caminhos do nosso trabalho, de nossa casa. Quantos irmãos necessitados se encontram ali, dormindo sobre o frio, mas também quantos miseráveis que têm onde, molhar, onde, onde morar, mas que são miseráveis porque não têm um sentimento, não têm a elevação do espírito. Mas daqueles irmãos que se encontram na rua, qual é a nossa disposição? Porque às vezes não temos disposição nem para amparar os nossos familiares. Não temos disposição nem para amparar os nossos filhos, a nossa família, a nossa esposo, o nosso esposo. Mas será que isso acontece? Acontece. É a coragem de encararmos e absorvemos essa lei que é de amor e que é de caridade. Tem uma, uma colocação de Divaldo Franco, que acredito que alguns devem ter lido, que ele fala assim: O que temos, nós deixamos. O que somos, nós levamos. E será que nós estamos levando o quê? Se nós, hoje ou amanhã, desencarnássemos, qual seria o nosso sentimento? Verdadeiramente. Será que nós teríamos a consciência tranquila de entender e aceitar que fizemos uma boa encarnação, que tivemos uma boa encarnação, que cumprimos com os nossos propósitos? Porque dentro do planejamento reencarnatório, lá no mundo espiritual nós fazemos uma série de promessas. Mas quando aqui chegamos, vem o esquecimento. Mas também traz conosco as nossas tendências. E aí vem aquela clássica reclamação, né? Mas minha família é muito difícil. Será que é difícil? Ou será que nós precisamos reparar os erros que nós cometemos no passado? Reencarnação, amigos, é a oportunidade de reparação dos nossos erros. Então, é esse momento que Jesus nos mostra a oportunidade de dizer quem nós somos, espíritos imortais que teve um início, mas não terá fim. De onde viemos? De mundo, sim, primitivos, inferiores. Onde estamos? No mundo de provas e expiações, para espiar os nossos erros, para provar que conseguimos reparar. E para onde vamos? Isso depende. Depende do que? Das nossas ações e das nossas intenções, das nossas. Disposições. A vida, ela é um ciclo. Gosto de uma fala de Arthur Valadares, que ele coloca: morre uma semente, nasce um broto. Morre um broto, nasce uma árvore. Morre uma flor, nasce um fruto. Morre um fruto e nasce uma nova semente. E esses somos nós, as oportunidades. Mas às vezes nós deixamos escapar essas oportunidades, porque somos preenchidos por egoísmo, por vaidade, por orgulho. Por isso, que lá em Mateus, ele nos coloca na passagem: Vinde a mim, todos aqueles que estáis cansados e fatigados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou brando e humilde de coração, e encontrará repouso em vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Ele não está falando vá até ele, ele está falando vem a mim. Nós estamos aceitando esse chamado do Cristo? Será que a gente se entrega ao Cristo verdadeiramente? Quando a gente entra lá no item do Consolador Prometido, do Evangelista João, capítulo 14, versículos de 15 a 17 e 26, é uma passagem muito profunda. Porque ele vai nos falar: Se me amais, guardai os meus mandamentos. E eu rogarei ao meu Pai, e ele vos dará outro Consolador. O Espírito de Verdade, a quem o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece. Mas vós o conhecereis, e ele ficará convosco e estará em vós. Mas o Consolador, que é o Espírito Santo, a quem o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo o que tenho vos dito. Então, na verdade, é, é importante a gente contextualizar esse cenário, que isso acontece lá em Jerusalém, no período da Páscoa, e antecede a última ceia de Jesus, junto a seus discípulos. É aquele momento íntimo do seu aviso, da sua partida. Porque logo mais, logo mais, Jesus vai ser preso. Jesus vai ser julgado. E Jesus vai ser encaminhado ao seu Calvário. Rumo à sua crucificação. Então, olha que, inter... que interessante quando a gente pensa que Jesus, nosso Mestre, criatura crística, ser perfeito, teve dentro da sua passagem pela Terra. Encarnado entre nós há dois mil anos, e nos deixou essa exemplificação do que é progressão, do que é aperfeiçoamento, porque ele esteve entre a multidão curando, consolando, orientando, deixando seus ensinamentos através das parábolas, porque era o que aquele povo, aquela época, aquela cultura entendia. Depois Jesus tem um momento íntimo. Depois Jesus se encaminha sozinho. E depois Jesus entra no sofrimento. Depois Jesus é sacrificado e é santificado. Se até Jesus está demonstrando para nós o que é o peso da sua cruz que nós não temos à disposição. Há uma passagem no livro Testemunhos de Chico Xavier que, mano, eu falo para Chico que começar é fácil. Continuar é difícil. E chegar ao fim é crucificar-se. Por isso que quando a gente fala do consolador prometido, antes do consolador prometido, quem foi o consolador que esteve entre nós? O Cristo. Então, a primeira revelação, Moisés, a segunda revelação, o Mestre, e aí a terceira revelação, o Consolador Prometido. Que vem descortinar essa nossa visão para a vida futura, que vem acalmar os nossos corações, que vem promover em nós o entendimento sobre os no as nossas dores, sobre os nossos. Sofrimentos. Então precisamos ter olhos de ver e ouvidos de ouvir, mas também coração para sentir. Porque Deus age em nossas vidas o tempo todo. Deus age em nossas vidas através das circunstâncias e das pessoas. Mas na grande maioria das vezes, nós estamos o quê? Dispersos. Muitas vezes chegamos naquele limite de chegar ao ponto de talvez nem acreditarmos. Mas lembra do que ele disse: vinde a mim todos aqueles que estáis cansados e fatigados, e eu vos aliviarei. Então nós precisamos entender que a dor tem um papel educador, a dor é a purificação do nosso espírito. Lá no item, no último item, o advento do Espírito de Verdade. O Espírito de Verdade, é, na verdade, há uma certa dúvida, até mesmo entre nós espíritas, né? o que é o Espírito de verdade e o Espírito da verdade? Na verdade, o Espírito de verdade é uma pleiade de Espírito. É um conjunto de espíritos consorciados ao Cristo que tem o papel do que de nos orientar que tem o papel de mostrar todos os seus propósitos, de nos dar o um entendimento para as nossas aflições, para as nossas angústias. Por isso que é muito bonito quando a gente pega todo esse contexto, porque o evangelho ele vai começar num casamento, nas bodas de Caná, onde Jesus transforma água em vinho, talvez uma água saborizada, como diz Divaldo, e vai terminar um domingo de manhã no jardim, quando ele aparece para Madalena. Então, é esse sentido que a gente precisa levar do Consolador Prometido. O sentido de Entender que nós estamos aqui para purificar o nosso espírito, de entender que nós precisamos passar pelas nossas dificuldades com resignação. Gostaria de ler uma, uma parte do Evangelho. Venho ensinar e consolar os pobres e deserdados. Venho dizer-lhes que elevem sua resignação ao nível de suas provas. Que chorem, porque a dor estava presente no jardim das oliveiras, mas que esperem, porque os anjos consoladores virão enxugar as suas lágrimas. Trabalhadores, traçai o vosso sulco, recomeçai no dia seguinte a rude jornada da véspera. O trabalho de vossas mãos fornece o pão terreno aos vossos corpos, mas vossas almas, não estão esquecidas. Eu, o divino jardineiro, as cultivo no silêncio dos vossos pensamentos. Quando soar a hora do repouso, quando a rama escapar de vossas mãos e vossos olhos se fecharem para a luz, sentirei surgir e germinar em vós a minha preciosa semente. Nada se perde no reino, nada se perde no reino de nosso Pai. Vossos suores e vossas misérias formam um tesouro que vós tornará ricos nas esferas superiores, onde a luz substitui as trevas, e onde o mais desnudo entre vós será talvez o mais resplandecente. Então é essa a essência do que o mestre vem nos dizer: fé na vida futura, coragem. Entrega, a abnegação. Em 1889, Léon Denis publica uma de suas importantes obras, o um livro chamado Depois da Morte. Livro esse que vem acalmar o coração daqueles aflitos, que vem dar para ele os entendimentos. Eu gostaria que todos, nesse momento... E aos amigos de casa, que também tivesse a oportunidade, mas que meditasse nessas palavras tão profundas de Leão Denis. As gerações passam como ondas do mar, os impérios desmoronam-se, os próprios mundos perecem, o sóis apaga-se, tudo termina, tudo desaparece. Mas três coisas existem que vêm de Deus. E como de Deus, são eternas. Três coisas que esplendem acima de tudo o fulgor das glórias humanas: sabedoria, virtude e amor. Esforça-te por conquistá-las, alcançando-as, tu te elevarás acima do que é passageiro e transitório para apenas gozares o que é eterno. Sabedoria é aquilo que a gente pode adquirir principalmente pela instrução. Virtude são as nossas ações, o que nós podemos fazer. E amor é o nosso principal desafio. Amarás a Deus sobre todas as coisas e amarás o teu próximo como a si mesmo. Pedro, mas é difícil amar, sim. Porque amar verdadeiramente demanda o quê? Perdoar. A gente consegue perdoar verdadeiramente o nosso próximo? Amar verdadeiramente é se desprender do mundo, é reduzir o nosso egoísmo, a nossa vaidade. Nosso orgulho. Mas eu não preciso conquistar coisas materiais, sim. Mas quando as coisas materiais transcendem as nossas expectativas, tem algo errado. Vinde a mim todos aqueles que estáis cansados e fatigados. Entra no vosso quarto íntimo. Quanto tempo que a gente não conversa com Jesus? O quarto íntimo não é um local físico. O quarto íntimo é o um encontro com Deus. É falar verdadeiramente de coração. É se entregar. É carregar a cruz do Cristo. Então, se está difícil, não conseguimos, entrega para Jesus. Que Ele vai entrar no seu quarto. E vai abraçar seu filho, seu pai, sua mãe, sua esposa, verdadeiramente. Mas eu não consigo. Carrega a cruz. Porque você vai encontrar a sua redenção. Então é isso. Que nós tenhamos sabedoria, virtude e amor. Mas principalmente coragem. Para persistirmos. Porque. Os dias são difíceis. As dores são intensas. Mas há um por vir. Há um reencontro de felicidade, há um reencontro espiritual. Se assim não fosse, não estaríamos aqui.